Você não dorme há quanto tempo? Não, 4 dias. 4 dias? Tudo isso pra estudar, né? Estudar, cara? Eu tava maratonando sério. Ai, tô morta. Não. Terminou a Dark? Pior que não. A internet acabou no meio do último episódio. Putz. Ah, terminou no Wi-Fi da escola, pô. Pera aí. Todo mundo deixa de dormir pra ver série? Você não? Putz, não. A última série que ele assistiu foi As Visões da Raven. Você nunca pensou em assistir uma coisa assim mais atual, não? Eu não. O processo dá a todos uma chance de uma vida melhor. O processo é justo, o processo é incorruptível, o processo seleciona os 3% que merece. Você merece viver no Maral. Mas antes é preciso provar a si mesmo. Você é o criador do seu próprio mérito. Você é o criador do seu próprio mérito.
Você tá bem, cara? I'm fucking fine, I'm fucking... lovely. Ainda bem que você chegou. Eu acho que o Kalen surtou. Coé, essa fila não vai dar, não. Eu preciso ir pro lado de lá. Cara, fica calmo. O portão nem abriu ainda. Calmo, não tem como ficar calmo. Os demônios estão por todas as partes. E o Valentim, ele já tá com cálice mortal e espada alma. Não tem como ficar calmo. Já entendi tudo. 3% misturado com Shadowhunters. O que que é isso? Nosso amigo começou a assistir série. Pela primeira vez. Se vocês não fizerem nada pra essa fila andar, vocês com certeza vão ser um dos três porquês. E ninguém quer ser um dos três porquês. Hã? Continua. Ninguém tá me ouvindo, não? E eu tô falando aqui ao vivo, em estéreo. Cara, para de gritar. Essa doença não passa não, né? Assistir série não é uma coisa ruim. Olha a cara dele de morto-vivo. Isso não me parece nada bom. Relaxa, ele não vai atacar ninguém, nem vai sair correndo. Me enjoei na Season 1. Não, valeu. Ai, meu Deus. Will? O Will, gente, cadê o Will? Will!